contrário de Atenas. Vou olhar para vocês pela última vez. Vocês que cercam esses números, caiam por terra e deixem Atenas ao Deus Dará. Mulheres, chafurdem na bacanal. Criança, não obedeça mais ao papai. Bravos idiotas, arranquem no plenário os veneráveis membros murchos do Senado e assumam o poder. Oh, virgenzinhas em flor. Convertam-se logo ao puteiro. Trabalhadores assalariados, roubem! Meus patrões são ladrões de mão grande e roubam também, mas com apoio da lei! Empregadas? Já pra cama do patrão? A patroa ainda não voltou do bordel! Jovem! Jovem, ao completar 16 anos, arranque a muleta estofada do seu progenitor aleijado e arrebente com ela a cabeça dele! Piedade, piedade, temor, religião, paz, justiça, verdade, respeito em casa, noites de folga, boa educação, boas maneiras, hierarquia, artes e ofícios, usos, costumes e leis. Degenere! Seu contrário! Veja assim, filho, qual o caos! Pestes do mundo! Que as suas febres invadam Atenas! Já pronto pro abate! Que a fria ciática lese tanto os nossos senadores! Que seus membros fiquem tão frouxos com os seus costumes! Que a libertinagem e a luxúria penetrem sutilmente na medula dos nossos jovens, para que eles nadem contra a corrente do bem e se afoguem na perdição. Que sarmas e pústulas plantem esse fundo nos corações atenienses e que a colheita seja a lepra geral, que o hálito infecte o hálito e que a amizade destile puro veneno. Não levo dessa cidade execrável nada mais do que a nudez do meu corpo, mas que ela fique nua também, debaixo de mil maldições. Timão agora vai para a floresta, onde a fera mais desumana é mais humana do que a humanidade. Ah! Ah! Que os deuses, todos os deuses, estão me ouvindo? Que os deuses amaldiçoem os atenienses, dentro e fora dessas muralhas. E que a vida de Simão faça o seu ódio ser eterno contra todos os homens do mundo, do Olimpo ou do inferno. Amém. Intervalo, 15 minutos. Thank you.
Ó sol, santo semeador, chupa da terra um orvalho podre, embaixo do olho da lua tua irmã infecta o ar. Irmãos gêmeos que nasceram no mesmo ninho, amaram no mesmo peito, despacha os intestinos diversos, o maior pisoteia o menor. A natureza coada por todas as chagas não pode suportar uma grande fortuna sem corromper a própria natureza. Eleva aos céus esse mendigo e joga na lama aquele senador. Ao senador o escárnio hereditário. Ao mendigo as glórias do berço esplêndido. É o bom pasto que engorda o carneiro capado. É a seca que descarga o gado. Que homem? Que homem macho de verdade? Ousaria dizer de cabeça erguida. Esse homem aí é o bajulador. Hein? Se um é, todos são. Pois cada degrau da fortuna é escada pro degrau de cima. E o sábio bate cabeça para os astros de ouro. Tudo é tortuoso, não há nada direito dessas nossas malditas naturezas, a não ser a baixeza. A baixeza direta e reta. Por isso, eu abomino todas as festas, multidões, sociedades, no próprio semelhante em si mesmo. Chimão cospe e que a destruição grave os dentes na civilização. Terra! Terra! Quero raízes! Terra! Quero raízes! Que isso? Que isso? Ouro, amarelo, reluzente, precioso. Ah, não, deuses, não! Eu não faço promessas vãs, não! Não, pelo azul do céu, eu quero raízes! Isso aqui faz o preto, o branco, o feio, o belo, o errado, o certo, o falso, o verdadeiro, o canalha nobre, o velho jovem, o covarde herói. Oh, deuses! Por que isso, deuses? Por que isso? Isso arrasta fiéis e sacerdotes para muito longe de vocês. Oh, deuses! E faz homens fortes caírem direto da cama na cova. Esse escravo loiro ergue novos templos só para derrubá-los depois. É, ele abençoa os condenados, transforma a lepra numa santa dourada. Elege ladrões e os mete no Senado cheio de prestígio, fãs e aplausos. Ele que promove o novo casamento daquela viúva decrépita. Ele que pega na rua aquela sifilítica que fazia vomitar até os lazarentos do hospício e dá banho de bálsamos e a deixa viçosa como as manhãs de abril. Venha. Vem aqui, maldita Pepita, puta oficial da humanidade inteira, que semeias a chacina entre as nações. Vou te fazer obedecer teu instinto natural. Ei, que tambor é esse? Estás mais vivo do que nunca, mas eu vou te enterrar. Ei, ladrão de ladrões, vou te fazer ir para onde teus proprietários caducos não conseguem te acompanhar. Não. Tu ficas é aqui, de fiança. Quem é que está aí? Fala! Um animal, como você. E um cancro como o teu coração, por ter me mostrado de novo os olhos de um homem. Como é que você se chama? É. Odeia tanto o homem, você que também é um homem. Misantropo. Odeio a humanidade. Quem dera você fosse um cachorro, para que eu pudesse ter algum amor por você. Eu te conheço bem. Ah. Mas eu não tenho nada a ver com a tua desgraça. Também te conheço. E mais do que eu conheço,
segue teu tambor. Com sangue humano pinto o chão de vermelho, vermelho de guerra dos brasões. A lei dos deuses e a lei dos homens são cruéis, mas... E a guerra, a guerra. Agora, ó, essa puta carniceira aí que te acompanha causa muito mais estrago do que a tua espada, viu? Apesar dessa carinha de querubim. Que teus lábios apodreçam. Não vou te beijar. A podridão volta pros lábios onde veio. Como é que o nobre Timão pode mudar tanto? Como é que pode mudar tanto? É como a lua, quando carece de luz pra refletir. Só que a lua se renova, enquanto eu não paro de minguar. Já não há sóis a quem pedir emprestado. Nobre Timão, mas pra que servem os amigos? Pra nada, só pra confirmar a minha opinião. Então pra que sirvo eu, Timão? Me prometa amizade, mas não cumpra a promessa. Se você prometer, os deuses te castigam. Porque você é um homem. E se você não cumprir, vá pro inferno, porque você é um homem. Deuses, será possível que aquela ruína abandonada seja o meu patrão? Decadente, falido. Ah, monumento assombroso de boas ações mal aplicadas. Como combina bem com os tempos de hoje aquele mandamento? Ama o teu inimigo, então eu amo. E até cortejo os inimigos declarados. Mas que os deuses me livrem dos amigos mascarados. Vou lhe dar os meus sinceros pêsames. E como servo do meu patrão, servi-lo com a minha vida. É esse o namoradinho de Atenas que o mundo não parava de badalar? Você é Timandra? Sou! Puta! Ai! Seja puta! Não te amo aqueles que te usam, minha filha. Dê de graça as tuas doenças e fique com a luxúria dele. E você aí, magrela, não perca teu tempo de sacanagem. Que te enforquem, seu monstro! Perdão, doce Timandra. O juízo dele naufragou na tragédia. Me sobrou pouco dinheiro, Timão. E por causa disso, todos os dias as minhas tropas se revoltam. Guarda o teu ouro. Eu não posso jantá-lo. Ui. Será possível que a natureza, já tão farta da maldade humana, ainda sinta fome? Oh, mãe do mundo, útero imenso, que gera e alimenta tudo, o mesmo sopro que dá vida a esse homem arrogante, teu rebento, engendra também o sapo negro, a cobra azul, a salamandra dourada e o verme cego e todas as criaturas abomináveis que pulsam sob o firmamento onde arde o fogo do Titã Império, pai do sol. Concede a esse teu filho, que odeia todos os teus filhos humanos, do fundo do teu frondoso coração, um pedaço de raiz. Ah, não? Então castra o teu útero, é isso. Pra que botar mais homens ingratos no mundo? Emprenha de tigres, dragões, ursos. Dá luz a novos monstros que o céu de mármore nunca viu. Que isso? Uma raiz. Graças! Fizeram uma carinha nela? Seguem duas seivas, viu? Videiras e lavouras, de onde um homem ingrato extrai pingas e tocinhos que lhe encebam o espírito e faz o juízo escorregar. Outro ser humano? Ai, que praga, meu Deus! Que praga! Me mandaram pra cá. Dizem que você anda me imitando. É porque você não tem um cachorro pra imitar. Meu Deus, agora...
isso! É isso! Que o câncer te coma! Durante tanto tempo, o louco, agora o otário. Isso aí que você tem é um resfriado da alma. Melancolia de homem frouxo que chora só porque o barco virou. Pra que essa pá? Esse buraco? Essa roupa de mendigo? Esse olhar inquieto? Os teus puxa-sacos ainda vestem seda, bebem vinho, dormem tranquilos, abraçados às suas perfumarias de puta. E até já se esqueceram que era uma vez o Timão. Não aveste essas árvores querendo fazer papel de crítico. Agora, seja você mesmo um puxa-saco. E usa pra te levantar aquilo que te jogou no chão. Nada mais justo que agora o malandro seja você, viu? Não queira ser como eu. Se eu fosse como você, me jogava no lixo. Mas foi o que você fez sendo você mesmo. Por que você veio atrás de mim, hein? Pra te atormentar. Ah, Timão. Quando eu tiver estraçalhado Atenas... Você declarou guerra contra Atenas? Sim, Timão. Por justa causa. Que os deuses aniquilem todos os seres em combate! E aniquilem os Alcibíades também, quando for o vencedor! Mas por que a mim também, Timão? Porque se teu destino é trucidar canalhas, você nasceu para conquistar o meu país. Olha aqui, ó, ouro. Eu tenho ouro, mais ouro. Te dou, leva, pode levar. Agora você é a peste planetária, que Júpiter faz chover sobre a cidade mais corrupta do mundo. Que a tua espada não poupe ninguém. Não tem a pena do velho de barbas brancas, é uma idiota. Desce o cacete na respeitável senhora de cambalacho, que de honesto só tem vestido. É uma cafetina. Não deixe que o semblante de uma virgem segue o fio da tua lâmina. Aquelas tetas leiteiras que pulam nuas pra fora da janela não constam da lista do perdão. É, aquelas mostrem como o pior dos traidores. E não se esqueçam do bebê. O bebê que sorri fazendo copinha só pra chantagear a piedade do otário. É um bastardo que o oráculo de dois gumes predestinou a te degolar ou a ser degolado. Esquarteja essa criança sem reboque. Corpo fechado às súplicas, olhos e ouvidos blindados contra a visão de padre sangrando em veste sagrada, contra a choradeira das mães, das donzelas e das crianças. Ouro, eu tenho bastante para pagar os teus soldados. Foram tudo e gozar da grande fúria. Fodam-se! Eu te amo agora mais do que nunca! Eu mais do que nunca... Por quê? Eu mais do que nunca te odeio! Mas por quê? Você bajula a miséria! Não bajulo, não! Só digo que você é um coitado miserável! Se você tivesse vestido esse figurino escabroso só pra castigar o teu orgulho, tudo bem! Mas você fez isso à força! Não convence! Você não conheceu o meio da humanidade, somente os dois extremos! Quando vivia cheio de dourados e perfumes, zombavam das suas extravagâncias. Agora, vestido nesses trapos, não tem mais nada daquilo. E mesmo assim, te desprezo pelo contrário. Você é uma escória. Sabe o que é isso, escória? Cachorro de nascença. A quem o braço macio da fortuna nunca deu proteção. Tivesse você desde os primeiros coelhos, galgado os doces degraus que essa vida breve estende àqueles que, como nós, mandam e desmandam do gado manso do mundo. Você mesmo cairia na orgia geral e gastaria a juventude nas mil camas da luxúria. Você nunca teria aprendido o gênio dos preceitos do decoro, mas correria atrás da primeira caça velada que visse pela frente. Enquanto eu, minha fábrica de chocolates, foi o mundo, os corações, as bocas, as línguas, os olhos dos homens, as minhas ordens. Muito além das ordens que eu tinha para dar. E aqueles homens sem fim, todos pendurados em mim como folhas do carvalho. Um belo dia, um vento de inverno varre todos pro chão. Eu fico nu.
tu, esposo da tempestade, a tua natureza começou no sofrimento. O tempo te deu firmeza. Por que você odeia os homens, hein? O que foi que você deu pra eles? Eles nunca te bajularam. Se você quer blasfemar, blasfema contra o teu pai. Trapo humano. Que um belo dia estuprou uma mendiga qualquer e te gerou. É. Escória. Cachorro de nascença, fora daqui! Se você não tivesse nascido o pior dos homens, seria um canalha, um puxa-saco. Pobreza vive no reino do desejo realizado. A maior das riquezas, quando insatisfeita, a pior tortura. É melhor sofrer na miséria, mas sofrer feliz. Meu amado senhor. Quem é você? Sai daqui. O senhor se esqueceu de mim? O que é que você pergunta isso? Eu esqueci todos os homens. Então você acha que é homem, eu esqueci você também. Um de seus criados, honesto e pobre. Então eu não te conheço. Nunca tive um homem honesto perto de mim. Todos os criados que tive eram canalhas que serviam a mesa para outros canalhas. Os deuses são testemunhas. Nunca um pobre mordomo vestiu luto tão profundo pela ruína do seu patrão do que os meus olhos pelo senhor. Que isso? Vamos. Tá chorando? Vem. Chega mais perto. Então eu te amo. Porque você é uma mulher. E rejeita todos esses homens de pedra que só choram lágrimas de gozo ou de gozação. A compaixão adormeceu. Que tempo estranho esse. Que chora de rir e não de chorar. Timão, onde é que você dorme de noite? Embaixo do que fica por cima de mim. A Pê mandou, onde é que você come de dia? Onde o meu estômago encontra comida. Ou melhor, onde eu me sento pra comê-la. Eu imploro que o senhor se lembre de mim pra aceitar o meu luto e dure o tempo que essa pobre riqueza durar, ainda me aceitar como seu mordomo. Ai, meu Deus. Eu tive um dia um mordomo tão fiel, tão justo e agora tão consolador. Oh, deuses eternamente sóbrios, perdão por esse meu porre de ódio geral. É isso, eu proclamo um homem honesto. Não me entendam mal, é um só, não mais, juro. E esse homem é um mordomo. Agora me diga a verdade. Apesar das evidências, eu não deixo de duvidar, não. Por acaso essa tua bondade não é uma bondade usurária? É? Uma bondade que negocia aí, dando presentes como esses ricaços, e espera faturar 20 por um? Não, meu digníssimo patrão. Infelizmente, a dúvida e a suspeita pousaram tarde demais em seu peito. Era em pleno banquete que o senhor deveria temer a falsidade dos tempos. Quando o dinheiro some, a suspeita sempre aparece. O que eu trago aqui, o céu sabe. É só amor e devoção pelo seu espírito sem igual, preocupado com a sua casa e a sua comida. Acredite, meu honradíssimo senhor, por nenhuma recompensa presente ou futura, eu troco esse meu único desejo. Que o senhor tenha forças e meios para me pagar, ficando rico de novo. Toma. Uma batata para você. Eu não me alimento do que eu odeio. Você odeia batatas? Odeio. Se bem que ela se parece com você. Se você tivesse odiado baratas. Batatas. Baratas antes, teria mais amor por si mesmo agora. Você conhece algum gastador que seja mais amado pelo que é do que pelo que tem? E você conhece alguém que seja amado sem ter coisa nenhuma? Meu amado senhor. Ai, Flávio. Toma, meu filho, toma, meu filho, leva! Pega! Os deuses te mandaram um tesouro escondido na minha fortuna. Vai, Flávio, vive rico e feliz.
mas com uma condição, hein? Constrói tua casa longe dos homens. Odeia e amaldiçoa todos eles. Não tenha pena de ninguém, não poupe ninguém. Deixa a carne despencar do osso antes da esmola ao mendigo e joga pros cachorros aquilo que você recusa aos homens. Que os homens sejam... sejam consumidos pelas prisões. Que as dívidas enxuguem todos eles. Que os homens sejam árvores bichadas e a peste beba o seu sangue de barata. Agora, Deus, vai, prospera. Deixa eu ficar e consolar o meu senhor. Ai, ai, ai. Se você tem medo de maldições, não fica, não. Não fica. Hoje. Enquanto é livre, tem a minha bênção. Nunca mais põe teus olhos num homem, hein? E que os meus nunca mais te vejam. Ah. Você é a coroa de todos os povos do mundo. E você não é limpo o suficiente pra eu te escarrar em cima. Que as bestas te comam. Você é pífia demais pra merecer maldição. Perto de você... Perto de você todos os porcos são puros. E tudo que você fala é lepra. É, quando eu digo o teu nome. Só não te espanto pra infectar as mãos. Que a minha língua faça as tuas mãos caírem de podre. Sai, tua cria de cachorro louco. A peste me mata quando eu te vejo vivo. A pires me envenena. Sai! Que você exploda! Sai, seu escroto cacete! Eu tenho pena da pedra que vai te rachar o crânio! Energúmeno! Rolambo! Lacraia! Escroto! Seu escroto, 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 escrotidão! Gratidão. Ai, esse mundo falso me revira as tripas. Eu não amo nada, nada nesse mundo falso, a não ser as necessidades mais urgentes. Agora vai, Timão, vai, cava a tua cova e vai lá deitar onde a leve espuma do mar mata de noite na tua tumba. E faz teu epitáfio, que é pra através de ti a morte morra de rir desses que vivem aqui. Um pouco de ouro, bom Timão. Bom Timão, o senhor tem mais? O suficiente para fazer uma puta entrar pro convento. E uma cafetina abrir um puteiro. Ai, sentem aqui suas porcas. Suas vacas. Isso. Senta aqui. Vagabunda. Vocês não são confiáveis, que eu sei. Mas eu sei que seriam capazes de jurar de pé junto, gemendo, estribuchando tanto, que até os deuses imortais parariam para ver. Poupe as suas juras, eu acredito na fé da profissão. Sejam putas até o fim. E se alguém tentar converter vocês com o verbo divino, bata o pé na putaria. É isso, seduzam esse santo, penetrem no sangue dele. Isso, que o fogo de vocês abafe a fumaça dele. E nada de virar casaca, mesmo que o couro durante 6 meses insista em descascar. Depois é forrar o frágil telhado nu com a cabeleira dos mortos. Alguns morreram enforcados. Que importância tem? Hã? Visto essa peruca, engane o mundo com ela. Sempre putas! E carreguem bem na maquiagem, até que o cavalo possa se atolar na vossa cara. E adeus as rugas! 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 Ouro! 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 Mais ouro! Mais ouro! E o que mais? Plante a bicheira nos ossos ocos dos homens. Arrebente as canelas finas.
broches garanhões. É isso. Seque a voz do advogado para que ele nunca mais defenda o diabo com aquela retórica tonitruante e enche de gangrenas o santo padre que prega sermões contra a carne, mas que prefere ele mesmo a carne mais tenra. Cortem bem rente o nariz do sabujo que fareja desvios particulares no caminho dos bens públicos e cortem careca os cachos dos gigolô cabeludo. E o falso herói que voltou ileso da guerra, transmita-lhe alguma dor. Ah, isso, a peste pra todo mundo. Resseque e massacre a fonte de toda erecção. Oruá! Dane os outros com isso. E dane-se vocês também. E que acabem todos na fala comum. Mais conselho! Mais dinheiro, generoso Timão! É. Primeiro mais putaria. Mais carnificina. Já dei a parcela de entrada. Toquem os tambores!